confio. Fala galera do canal, pela milésima vez. Tô trazendo um vídeo bem rápido aqui, igual aos outros vídeos. É que a gente tá em um canto que tipo assim, tem muita coisa pra fazer, né? Eu tô aqui com meu primo aqui. Ele fez um canal novo, é de Fortnite. Aqui ó, Felipe Holanda, se inscreve Felipe lá. Holanda lá com a foto do CR7, galera. Tem quantos inscritos? 3. 3 inscritos ele tem, galera. Dá uma forcinha lá pra ele que tá precisando, né? 3 vídeos, eu vou postar hoje, eu acho. Hoje? Fortnite? Grava um de Badlands. Não? Fortnite. E... galera, outro aviso, galera. Um canal meu e dele aqui. É o canal Ó as ideias com a foto do CR7 também, assim, ó. Manchester United. A gente vai postar um vídeo, a gente vai passar a tarde postando amanhã, fazendo o vídeo amanhã. Aí a internet da casa dele é boa, galera. Aí dá pra postar bastante vídeo. Hoje, esses 2 vídeos que postou aí, 3, quer dizer, eu postei lá na casa dele, que é bom que foi, então. E... é isso, galera. Se inscreve no canal As Ideias. Se inscreve no canal aqui dele, Barra do Fortnite. Beleza. E galera, ele vai fazer um vídeo lá hoje ainda. Cara do coitado. Se inscreve no canal As Ideias, que eu já falei pela milésima vez. E nós tá com medo aqui. Tá com medo aqui. Olha que nos ali. Vai ser aqui, tio. Ó medo. Eita, confio. Galera, a gente acabou de levar um susto aqui. A gente ouviu um barulho. A gente acabou de ouvir um barulho de cadeira arrastando, galera. Tipo assim, a gente não encostou, nem ele tava atrás de mim, onde não tinha cadeira. Caralho. Ele tá aqui, ó. E a gente tava lá, ó. Sabe o que eu tô fazendo? Galera, se inscreve no meu canal, se inscreve no canal do meu amigo, Guilherme Gamer. Se inscreve no canal Felipe Holanda, galera. Pode ser R7. E se inscreve no canal As Ideias, que amanhã vai sair uns 3 vídeos, né? 3 vídeos. Que galera, ele pensou que era 3 vídeos pro canal dele, mas só que é pro nosso, né? Se inscreve no canal, se inscreve no meu canal, dá like aí, por favor. Não dá view e não se inscreve, tá, galera? Tipo assim, você é obrigado a se inscrever no meu canal. Porque se você não se inscrever no meu canal, você não se inscreve. Mas por favor, se inscreve. E eu tô fazendo enrolação só pro vídeo não ficar curto. Ó, eu aqui sem flash, com flash. 100 mil. Eu acho que a gente não consegue. Não, é 1000 inscritos. E galera, vê aí se a primeira placa é com... É. Então galera, se inscreve no nosso canal. No meu canal, esse daqui, por favor, não só visualiza, não só não vê meu vídeo, gostou, tipo assim, não dá like, pelo menos se inscreve, galera. Se inscreve no canal Felipe Holanda. Se inscreve no canal As Ideias, no Guilherme Gamer. Obrigado por assistir até aqui, galera. Aperta o sininho. Tamo junto. Valeu.
Fala galera aí do canal, eu tô trazendo vídeo bem. Fala galera do canal. Fala galera. Para, mano, tu tá me desconcentrando. Fala galera do canal, eu tô trazendo vídeo. Olha pra cá, por favor.